just wants to flirt, so I flirt right back. I just put in work, yeah, I work like that. Got me falling and it hurts. Salve galera, aqui quem fala com vocês é o Blackout, começando mais um vídeo de gameplay no canal. Galera, hoje eu vou estar ensinando vocês aí como fazer uma fogueira aqui no DayZ pelo console Xbox One. Eu quando fui aprender, eu procurei vídeos sobre fogueiras aqui no Xbox e foi muito difícil de achar. Achei muito vídeo gringo, então fui aprendendo meio que sem entender nada. Então eu vou estar trazendo esse conteúdo aí pra vocês aí, pra estar ajudando a comunidade do Xbox aí a fazer fogueira no DayZ aqui, beleza? Primeiramente, vocês precisam ter uma faquinha ou machado, tanto faz a faca. Eu vou estar pegando essa aqui de combate, que você acha aí em qualquer barraquinha do exército aí. Aí vocês... eu vou pedir para vocês vir primeiramente pegar o espeto que vocês vão cozinhar a carne. Pega essas árvores maiores aqui. Aí só chegar com a faca perto dela e segurar RT. Ela cortou o galho mais grosso, mas ele serve também. Ó, fiz os dois. Vocês vão precisar desses dois tronquinhos. E essa fininha aqui. Ó, aqui está. Essa aqui vai ser uma das lenhas que a gente vai estar montando a fogueira. É bom pegar 4 dessa daqui. Eu vou pegar só 2 para vocês verem como é que se faz a fogueira aqui no Xbox, beleza? Esse aqui serve pra gente estar colocando a nossa carne. Que no caso aqui é só arrastar. Vocês vão até a carne cru. Segura o ar. E... o controle desconectou, segura o A e arrasta pra lá, beleza? Como vocês viram aí, ó, espetinho de carne. Beleza, já tá pronto o nosso espetinho. Agora com a faca novamente, vocês vão até uma árvore maior e cortam pelo menos 4 cascas. 3 vão ser para a fogueira, vai ser o combustível da fogueira, e uma pra gente tá fazendo acendedor. 4, coloquei dentro da mochila. E agora vocês vão até esse arbusto menor. Segura RT nele para ele tá cortando o galinho menor. Beleza, já cortei. E galera, essa nova atualização não deixa tá fazendo fogueira dentro de casas, celeiros, etc. Não tem como mais estar fazendo fogueira dentro dessas coisas. Então a gente vai estar fazendo aqui fora, beleza? Aí pra gente estar montando a fogueira, é só pegar... Primeiramente deixa eu... Pronto, dividir um aqui, ó. O Y divide para estar separando. Tinha 4 junto, né? A gente vai precisar de um desse separado para estar fazendo acendedor. Aí vocês pegam esse tronco e combina com uma casca de árvore. É só segurar RT. Beleza, como vocês viram, a fogueira já está armada. Aí pra gente estar aumentando aí o combustível dela, vocês seguram um A e apenas une aqui onde já tem o outro aqui, ó, da fogueira já combinada e armada. Beleza, ó. Já tem 2 tronquinhos lá, ó. Você pega mais 2 dessa casca aqui e põe lá na lenha. Pronto, já tem bastante combustível pra gente estar fazendo a fogueira. Aqui está a fogueira, ó. Já tá pronta. E agora para fazer o acendedor, é aquele tronco de arbusto menor. Na verdade um galho, né, de arbusto menor. Tem que ser o arbusto menor. Se for maior ele vai estar fazendo esse espeto aqui. O espeto é o arbusto maior. É só seguir o vídeo aí do começo que vocês vão estar conseguindo fazer aí. É sucesso. Aí vocês pegam esse arbusto menor, o galho, vão até a casca de árvore
Aí aqui, ó, aparece... Calma aí, deixa eu ir lá de novo. Aperta B para combinar. Aqui vai estar, o meu tá em espanhol, né? Vai estar ali, ó, fabricar fogueira. Não é. Vocês apertam de novo RT e apareceu fabricar kit de fogo manual. Aí vocês seguram para tá fazendo. Beleza, o acendedor tá pronto. Coloco o acendedor na mão. Ele está na minha mão aqui, como vocês podem ver. Chega na fogueira, onde está a fogueira armada. Segura RT para tá acendendo. Beleza, temos fogo. Aí agora é só pôr o espeto na mão, como eu ensinei a vocês. Chegar perto da fogueira. Aqui, ó, eu achei o local indicado onde aparece R2. Segura o R2, beleza. É só assar a carne. Aí, ó, tranquilinho. Só que, galera, tomem cuidado porque a nova atualização não dá pra fazer mais dentro das casas. Agora tem um novo fogãozinho onde a gente consegue tá cozinhando nossa comida. Depois eu vou estar ensinando vocês como é que faz também no fogãozinho. Então eu falo cuidado porque às vezes tem alguém camperando por aí. Você vai lá fazer sua fogueira e bum! Toma um tirão na cabeça e tchau. Entrega toda sua carne assada pro cara. Então tome cuidado. Esse é o jeito mais fácil que eu aprendi a fazer a fogueira. Eu sempre tô fazendo aí porque a carne animal é a melhor que tem pra gente tá sobrevivendo aí no DayZ. Aí, ó. Carninha assada, só levar pro inventário e sucesso. Esse é o melhor jeito que eu aprendi de fazer a fogueira. E quem aí gostou do vídeo aí e não é inscrito, se inscreve no canal aí pra tá dando uma força pra gente aí, tá começando, beleza? A gente tá quase com 1000 inscritos aí. Dá uma força aí, galera, pra gente bater essa meta. E comenta o que acharam do vídeo aí, se precisou de mais detalhe, pois a opinião de vocês vai estar me ajudando muito a aprender mais aqui no YouTube e trazer vídeos de mais qualidade. Então o vídeo de hoje foi isso. Blackout agradece a todos vocês aí. Tamo junto. Espero que esse vídeo aí ajuda muito aí a comunidade da galera que joga no Xbox One. E é nóis. Valeu, galera. Tamo junto. Forte abraço.